Oi, minhas belas, tudo bem com vocês? Para quem não me conhece, meu nome é Tamara e seja bem-vinda ao meu canal. No vídeo de hoje eu trago para vocês o Diário da Evolução 10 da Sossô. Eu espero muito que vocês gostem. Então, se você gosta desse tipo de vídeo, gosta de ver evolução assim aqui no canal sempre da Sofia, já deixe bastante like, tá? Se inscreve aqui no canal se você não é inscrito e não se esqueça de ativar as notificações para não perder nenhum vídeo novo que sai aqui no canal. Combinado? Então já chega o blá blá e bora pro vídeo de hoje. Bom, quem tá chegando agora de paraquedas, não tá sabendo direito sobre esse o que é diário da evolução da Sofia. A Sofia é minha filha e no momento ela tem 5 anos e ela tem paralisia cerebral e também tem a síndrome de West. Então já tem vários diários de bebê, diário da evolução da Sofia, desde o hospital, porque ela faz vários acompanhamentos. Então já tem tudo aqui no canal e tem uma playlist separadinha somente da Sofia aqui para vocês também. Então corre lá para conferir os vídeos anteriores, para ver a evolução dela, enfim. Bom, vamos lá. Vamos começar com os tópicos aqui, né? Que eu sempre falo para vocês, sempre nos diários dela, que começando é com a idade, que eu já falei para vocês, a Sofia tem 5 anos, mas agora no começo do ano de 2024 ela já completa 6 aninhos. Gente, eu confesso para vocês que eu estou simplesmente chocada, porque tá passando muito rápido, sabe? E às vezes eu nem acredito que a minha filha já vai completar 6 anos de idade. Mas enfim, vacinas, a única que por enquanto que ela tomou foi de gripe, com aquelas de campanha mesmo, tudo ok, a vacina tá em dia. Consulta dela, aí que tá o negócio. Ela teve consulta, né, que foi com a pediatra dela, que também é pneumologista, então tá ajudando a controlar essa bronquite da Sofia e asmática que ela tem. E ela tava bem atacada com o nariz, que é uma rinite, né? Então o nariz dela tava bem fechadinho, mas aí tava com muita secreção também, e onde que tava atacando a bronquite dela. Então ela pediu alguns check-up mesmo de exames de sangue para Sofia. Junto, ela também pediu um exame de alergia e também aqueles exames de alergia para intolerância, sabe? Para ver se ela tem intolerância, para ver se ela não me puxou porque eu sou intolerante. Só que é tudo no sangue mesmo. Só alergia, de alergia mesmo, que foi que ela fez nas costas. Vou deixar uma fotinha para vocês aparecendo aqui, para vocês verem como é que ficou o resultado final das costas da Sofia de alergia, gente. Sério, eu fiquei chocada. Eu não lembro se no diário da evolução anterior eu já falei para vocês sobre essa alergia da Sofia. Eu não lembro disso, então assim, tem tanta coisa que eu acho que eu não falei para vocês. Mas enfim. Então, praticamente na mesma hora, né, que você fez o teste de alergia nela, o resultado saiu. E sim, a Sofia é bem alérgica em algumas coisas, principalmente ali que deu mais alto pra ela, que é a alergia de ácaro e poeira doméstica, essas coisas assim. Ácaro são aqueles bichinhos que ficam em colchões, sofá, sabe? Você tem que estar sempre limpando. E a alergia de poeira doméstica mesmo, aquela poeira acumulada que fica em cima dos bagulho da gente dentro de casa, dos móveis. Então deu mais altinha ali, mas ela deu alergia também a pelo de gato, principalmente gato, deu de cachorro, deu alergia, gente, de grama, de pólen de planta. Então, assim, quem me acompanha aqui no canal, nos vlogs diários, sabe a nova rotina que agora eu tô tendo por conta da Sofia, né? Por conta dessa alergia dela. Então a pediatra pediu pra me tirar desinfetante de casa e usar somente o lisoforme, que é aquele de tampa laranja, que é o tradicional, porque ele ajuda a matar esses bichinhos da poeira e de ácaros que tem dentro de casa. Tirar sempre cortina para lavar. O sofá tem que estar sempre coberto, não pode estar assim, ela em contato literalmente com o sofá. Travesseiros e camas, né, os colchões, tem que estar ali uma capa protetora ali. Então, quem acompanha os vlogs aí já sabe, já falei de todas essas rotinas novas de limpeza de casa mesmo, que mudou bastante. E de alimentação, ela deu alergia um pouquinho de banana e de leite.
Então, a banana pediatra pediu pra gente dar umas, assim, mudadinhas, sabe? Não ficar dando muita banana pra ela, por exemplo. Ela comia uma banana inteira. Ela pediu pra começar a dar somente meia banana. Porque pra não agravar, aumentar mais essa alergia de banana da Sofia e ela ter que parar de comer a banana. Mas enfim, foi isso. Então a gente teve um retorno depois de uma semana mais ou menos. E ela avaliou a Sofia, graças a Deus. Ah, ela passou uns remédios bonitinho, né? Por causa dessa alergia da rinite dela e a bronquite que estava atacada. Então, depois de uma semana, o pulmão dela já estava limpo de novo, ela estava sem crise de bronquite. Ela já estava também apenas com o narizinho irritado, que era uma crisezinha de rinite mesmo, de alergia mesmo. E ela passou um medicamento de novo para essa rinitezinha dela. Que estava mais fortinha e depois era para voltar lá de novo. Bom, nesse outro retorno dela, e a médica também chegou a pedir novamente, né, quando a gente voltou lá, mais exames para ela, que foi de fezes e urinas que ela não tinha pedido, e deu tudo ok nesses outros exames dela. Quando foi em junho, ela teve neuro, consulta com a neuro também. Então ela só deu uma avaliada na Sofia também, tava meio que tudo ok. A gente só tentou tirar uma medicação controlada que ela tem, mas a gente não conseguiu, então não era pra ser, né, gente? Então, assim, por enquanto tá de boa. Só que aí eu lembro que ela acabou pegando uma virose lá na consulta, e eu lembro que a gente teve que levar ela no médico ali, que ela ficou vomitando bastante. Mas aí, depois de um soro no e remédio na veia, ela melhorou. Então, assim, durante pouco tempo ela pegou duas vezes esse tipo de virose, mas graças a Deus, com remedinho assim na veia, ela melhora, sabe? E sorozinho para hidratar também. Enfim, bom, vamos lá, né? No meio disso também ela teve mais consulta com a pediatra, porque a pediatra a gente está sempre voltando lá para controlar mesmo a bronquite dela, essa rinite dela, e porque ela estava sempre com muita secreção. Então o que que rolou? A pediatra explicou pra gente que banana, quem é alérgica, pode sim ser um problema ali e pode atacar sim áreas ali, vias respiratórias. Então, quando foi no dia 7 de setembro, a Sofia estava muito atacada. Acabou que a gente, no dia 7 de setembro, o Wagner me deu aquele estalo. Tamara, não pode ser a banana, que praticamente ela está comendo todos os dias, por mais que seja meia banana, mas ela está comendo. Então, vamos fazer um teste? Vamos tirar um pouco dessa banana? Então, desde o dia 7 de setembro, ela não está comendo banana mais. E literalmente a menina está limpinha, gente. Limpíssima, graças a Deus. Ela tá indo muito bem. Tanto que ela já ganhou já uma alta da fisioterapeuta respiratória dela. Ela ganhou alta no dia 13 de setembro. Então, ela já não tá indo mais na fisioterapia respiratória mais, porque o pulmãozinho dela tá sempre limpinho. Ela tá indo super bem. E a gente teve que fazer um outro retorno de novo com a pediatra dela. E a pediatra dela lá, eu expliquei pra ela, conversei sobre a banana dela e tals. E literalmente a pediatra cortou de vez a banana da Sofia. Então a Sofia é alérgica à banana, ela não pode comer a banana. Tanto que eu fiz um outro testezinho com a Sofia, sem querer, assim, na verdade, acabou sendo um teste. Porque eu fiz uma vitamina, outro dia tava muito quente, uma vitamina de açaí com banana. E ela me viu comendo e pediu. Então, assim, eu dei pra ela um pouquinho, gente. Ela bebeu, tipo, três golinhos. E a bichinha ficou muito ruim depois, sabe? Então, assim, um pouquinho só de vitamina que ela bebeu ali, que tinha banana, ela passou muito mal. Então, a pediatra cortou mesmo agora a banana dela. Sobre a fisioterapia dela, motora, ela ainda continua e cada dia mais linda, graças a Deus. Teve até um vlog que eu mostrei pra vocês, né? Que foi uma gratidão, que eu tava no elevador com a Sofia retinha, assim, com a cabeça bem retinha. Graças a Deus ela tá conseguindo controlar, ter mais um controle ali do seu pescoço. Vou deixar algumas fotinhas passando ela com elas, ela, né? A Sofia lá na fisioterapia, pra vocês verem como é que tá o pescocinho dela. Tá todo mundo assim elogiando e feliz de ver essa evolução dela. E eu confesso pra vocês que tá muito, muito emocionante.
Porque toda vez que a gente agora anda com ela em pezinho, ela quer ficar com a cabeça sempre retinha. Então, pra mim, ele sempre é uma fotinha, sabe? É um cliquezinho pra mim registrar esse momento. Então, eu acho muito lindo isso dela. E graças a Deus, ela tá evoluindo bastante e conseguindo controlar mais essa cabecinha dela, que só tem gratidão, cara. Muito gratidão mesmo. Na fonoaudióloga ela vai toda semana, então assim, ela tá indo muito bem lá também, sem gasgo nenhum, deglutição dela assim, tá muito boa também, enfim, ela tá indo muito bem, até que a gente descobriu o quê? A Sofia tá com uma mania de ficar falando gueguel toda vida, gueguel, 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 tudo é gueguel dela. E eu ficava, meu Deus do céu, o que que é esse gueguel? Até que a fono me ajudou a descobrir o que que é esse gueguel dela aí. E Gueguel, gente, sou eu, sou mãe, tá? Eu, mãezinha aqui. Porque, como a Fono falou pra gente, né? A Sofia, ela tem a boquinha dela mais aberta, ela não tem um fechamento labial certinho. Então, mãe, pra ela falar, é mais complicadinho. E ela já falou mãe, sim, sempre só mãe, nunca mamãe. Mas é muito raro ela falar. E ela tava com uma mania de falar muito esse gueguel. E ela sempre fala quando eu não estou perto dela. Então a gente descobriu que o gueguel é mãe. É o jeito mais fácil ali dela chamar a mãe, sabe? Então isso aí foi bem emocionante pra mim também. Eu gostei bastante. E agora quando ela fala gueguel, a gente já sabe o que que é, quem que ela tá chamando. Então, isso é muito bom. Bom, gente, o diário da evolução da Sofia foi esse. Essas foram as novas atualizações da Sofia. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Não se esqueça de me seguir lá no Instagram, que lá eu tô sempre postando alguma novidade da Sofia. Eu espero que vocês tenham gostado. A Tata vai ficando por aqui. Um mega beijo pra vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!